Fala, aventureiros do canal daqui pra frente, tudo bem com vocês? Estamos aqui nos preparando para ir fazer mais um vídeo para você que é inscrito do canal, você também que tem nos assistido, que ainda não se inscreveu no canal, inscreva no canal, nos ajude na plataforma. Deixa também teu joinha, teu like, também ajuda a gente, né? Se possível, deixa um comentário. O que você achou do vídeo? Ainda os vídeos são simples, né? São vídeos bem simples. Nós gravamos com o celular. O celular não é um dos melhores, mas procuro sempre fazer o melhor para você. Em respeito a você que está aí do outro lado da telinha, eu procuro fazer o melhor, mesmo com essa condição, vamos dizer assim, né, inferior a muitos canais. A gente trabalha com muito amor, né, naquilo que a gente faz. Então, se você puder, se inscreva no canal, ajude. Conforme a gente vai crescendo, a gente vai melhorando, investindo também no canal, investindo também em outras novidades, né? E é assim que funciona. Tudo tem um começo. Nós queremos crescer juntos. Não esqueço de nenhum. Eu sei quem foi o meu primeiro inscrito. E também, a gente, quando chegar a nós atingir nosso primeiro 1.000 inscritos, a gente vai estar comemorando tudo junto, ok? Desde já, muito obrigado. Vamos pro vídeo. Fala, aventureiros do canal aqui pra frente, tudo bem com vocês? Nós estamos aqui em mais uma rua aqui de Umuarama. Andando um pouquinho aqui e conversando com vocês. No momento que pega aqui escuridão, cada sombra. E nós estamos aqui mostrando para vocês mais um pouco aqui da cidade de Umuarama. Algumas ruas. Também avenida. Nós estamos na Rua Natal, e atravessa aqui a Rua Curitiba. Curitiba do Natal. E a gente vai estar mostrando esse vídeo. Passa essa moto. Voltamos aqui, muito barulho de moto. Muitas vezes eu faço filmagem dentro do carro, porque evita muitos barulhos, né? Mas estamos gravando aqui para você mais esse vídeo, para mostrar para você um pouco dessas ruas e avenidas aqui de Umuarama. E assim, eu não tinha feito nenhum vídeo assim ainda, né? Falando com vocês. A gente tem tentado mostrar o melhor aqui da cidade de Umuarama, né? Tem muitas coisas para a gente estar mostrando, mas tem muitas coisas também que ficam distantes, né? E aí envolve um custo para a gente estar ainda, mas pretendo futuramente estar mostrando. Tenho as piscinas aqui próximo, aqui na cidade. Tem também cachoeiras. Tem também pesqueiros. Tem muita coisa para a gente estar mostrando aqui na cidade. E eu pretendo estar mostrando tudo isso. Olha, olha o vento. Então a gente vai estar trazendo para você breve esses sobre esses lugares, ok? Falar um pouco aqui para vocês da minha vinda aqui para Umuarama. Tá um pouco escuro agora aparecer.
Quando eu vim para a cidade de Umuarama, isso já vai fazer 20 anos, eu vim apenas para passear, só para passear aqui na cidade. Eu não tinha a intenção de morar aqui em Umuarama. E de repente eu comecei a ir em alguns lugares, vi praças lindas, verde. Eu morava em São Paulo e isso foi me ganhando. Falei, nossa, que cidade bonita, né? Para mim poder criar meus filhos, tranquila, uma cidade muito tranquila, né? E quando eu vim, a cidade não tinha ainda 100 mil habitantes. Ela tinha 80 mil. Então, hoje. A cidade aqui tem crescido muito, já ultrapassou os 110 mil habitantes, já ultrapassou. Essa cidade é uma cidade que cresce muito com arranha-céu, né? Com prédios. E é uma cidade próspera, uma cidade que cresce a cada dia, muitos bairros novos, muito. Inclusive eu estou aqui praticamente. Vou até ali, junto com vocês. Estou atravessando aqui a Rio Grande do Norte, uma das avenidas que tem mais extensão em. Aqui, ó. Ciclismo. A extensão é muito grande aqui na Rio Grande do Norte. Eu estou atravessando ela aqui agora. Então, gerou em mim esse sentimento de vir para cá. E hoje já tenho filha que nasceu aqui. Tenho netas que nasceu aqui. E essa cidade, ela tem sido uma bênção para mim, uma cidade acolhedora, uma cidade muito boa para se morar, pessoas maravilhosas. E o suco do barulho é porque eu estou numa das avenidas aqui muito movimentadas, de fluxo de carro, né? Não sei como é que está o barulho aí também, muito vento. Não sei se vai atrapalhar esse vídeo, esse barulho. Agora melhorou, tá escuro, a gente vai mudando conforme a luz, né? E olha, aqui onde eu estou, vou estar mostrando agora,
ficar aqui por causa do vento. Olha isso aqui, ó. Tá vendo? Pra cá, deixa eu dar pra ver. Aí. Não tinha construção nenhuma, nenhuma. Não tinha nada. Olha como que tá isso aqui. Cheio de construção. Casas bonitas. Vou chegar ali e vou mostrar pra vocês. Olha aqui, ó. Aqui fica melhor. Olha aí, aqui não tinha nada, de construção. A cidade era aqui praticamente. E olha aqui como que está agora. Olha aí, ó. Dentro dos bairros praticamente, ó. Estão fazendo prédio, ó. Olha aí. Dentro dos bairros. Faz caso. Olha as casas e olha as avenidas como são, ó. Sempre que eu falo avenida dupla, que eu falo é isso aqui, ó. Uma aqui e outra ali, são dupla, né? Mas sempre com dois carros indo, né? Dois carros indo e dois vindo. Olha isso, ó. Olha o padrão de casas, ó. Já aproveita e já se inscreve aí no canal, deixa o teu like e também deixa um comentário para nos ajudar a crescer na plataforma do YouTube, ok?